100% atualizado. É ruim de aturar. Bomba pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com bomba pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe bomba pet. Bomba pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com bomba pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe bomba pet. Autoriza o árbitro e a bola está rolando. Ó, a briga aqui para recuperar, ó. Ganha na insistência. Cheio de categoria. Encarou a marcação, foi para cima. Pode bater, vamos ver. E manda pancada, como passou perto do gol. Fez o lançamento. A abertura é feita aqui. Ele dominou. Se movimentando muito agora. Saindo lá da frente, deixando mais enfiado como homem de referência para receber o passe longo e ele voltando para tentar criar jogada. É assim que tem que tentar fazer o time funcionar. É direito! Toda por cima! Aí a roladinha. Tá impedido. Todo jogo é uma decisão, todo jogo é um drama. Hoje não será diferente. Dá uma olhadinha, espera alguém chegar. Encarou a marcação, foi pra cima. Jogou lá dentro. Esse ali conseguiu pegar a bola. Pode bater, vamos ver. O golaço! Do empate, ele já tinha o empate quando entrou em campo, agora tem que correr atrás dele, né? Todo jogo é uma decisão, todo jogo é um drama, hoje não será diferente. Bola de lado. Vai ter que correr atrás do empate, ele já tinha o empate quando entrou em campo, agora tem que correr atrás dele, né? A abertura é feita aqui.
Vasco dando as suas opções. É um jogão no Amítio alucinante. Vai jogar lá dentro. A estratégia não tem muito o que mudar. Escobar, deu e mandou longe. Ainda é ele. Autoriza o árbitro e a bola está rolando. Fez o passe na frente. Substituição. Bola de lado. Fez o passe. A abertura é feita aqui. Bola de lado. Vem na corrida. Já botou a bola do campo de ataque. Esforçado, brigou pela bola, recuperou. Esforçado, brigou pela bola, recuperou. Bola de lado. Toque no meio. Chega, briga por ela. Encarou a marcação, foi pra cima. É um time que coloca a bola no chão, pensa todas as jogadas e não fica ansioso. Bola de lado. Ó a briga aqui pra recuperar, ó. Esforçado, brigou pela bola, recuperou. Vai dar contra-ataque. Encarou a marcação, foi pra cima. Fogo ganhou o lateral. Dá uma olhadinha, espera alguém chegar. Colocou! Defesaça, defesaça. Vai sair pela linha de fundo, é escanteio. Que jogo, que ritmo. Arriscou, bateu e mandou longe. Cheio. Gente, corrida é a festa do torcedor.